E aí, guerreiros, hoje vamos aprender a remover esse painel da lavadora Electrolux 15 kg, modelo LT15F. Para remover esse painel, a gente vai tirar esses dois parafusos da parte de trás. Esses dois parafusos não, esses quatro parafusos. Esses dois parafusos de cima e esses dois de baixo. Vamos usar uma chave Phillips. Tirou os quatro parafusos. Agora vamos remover a capa. Vamos subir a tampa de vidro e arrastar essa capa para frente. Subiu a tampa, arrasta a capa, arrastou ela para frente. Agora aqui na frente. Agora aqui na frente, a gente vai abrir o reservatório. Colocar o dedo aqui, ó, e puxar para cima. Puxou, a gente já pode inclinar a capa. Por que que a gente tem que empurrar ela para frente e puxar com o dedo? Tem essas travas aqui, ó, que pega aqui na frente. Então, se a gente tentar puxar ela direto para cima, ela não vem. A gente tem que subir a tampa aqui também, ó, para dar uma abertura maior atrás, para a gente arrastar para frente. Então, se a pessoa preferir, pode remover a tampa de vidro. Mas a capa tem que ir para frente para depois subir. Na hora de encaixar, a mesma coisa. Eu subo a tampa, aperto aqui para baixo. Após apertar, eu tenho que conferir o canto aqui, ó. Aperto para baixo. Aperto, ó. Confira as travas. Após estar encaixadinho aqui na frente, eu vou voltar com a tampa para baixo. E aqui na parte de trás, eu vou parafusar novamente. Encaixo de baixo para cima. Coloco as duas travas embaixo. Agora é só apertar os parafusos. Aperto os dois de cima primeiro. Agora vamos apertar para baixo. Conferir. Isso aí, meus amigos. Dá a dica pra galera aí. Até o próximo vídeo.